Eu ainda guardo o rancor de Cyberpunk 2077. Pois é, faz 3 anos que o título saiu, nós tivemos patches e patches e patches, correções e a DLC que chegou agora. Mas eu ainda guardo o rancor de Cyberpunk 2077. Alguns podem pensar que eu sou hater, mas o que aconteceu naquela época com a CD, desde as promessas até o lançamento do jogo, me faz sentir um tanto como se eu tivesse levado uma espécie de rasteira, sabe? Embora o que eu mais vejo hoje na internet é a galera falando pra dar chance pra Cyberpunk, o quanto ele se tornou um jogo infinitamente melhor do que ele era no lançamento, a DLC, o patch 2.0 que trouxe várias melhorias que não tinha no lançamento, inclusive na votação de público a DLC tá em segundo lugar, só atrás de Baldur's Gate, ou seja, o público votou em massa em Cyberpunk na DLC. Não sei se realmente é porque ela é muito boa ou se foi um voto tipo pra zoar e tentar fazer Cyberpunk ganhar, sei lá. Ainda assim eu não consigo, porque eu me sinto muito traído pelo jogo. E assim, eu entendo que nem todo mundo é obrigado a se sentir dessa forma. Isso porque eu acredito que parte é pelo fato de que eu simplesmente acompanhei quase que tudo de Cyberpunk, do anúncio até o lançamento. Sim, eu estava animado pro jogo, mas também eu produzo conteúdo, então eu via entrevistas, eu via trailers e mais trailers, eu ficava repetindo trailers, às vezes eu decorava trechos dos trailers. E isso pode ter impactado mais, porque ficou tudo mais guardado na minha mente e eu consigo sentir muito mais o que meio que rolou nos bastidores e falas de desenvolvedores do que o cara mais comum, que viu, achou o jogo maneiro, o jogo saiu, era zoado, ele esperou, arrumou. E beleza, pra ele, águas passadas, aquilo tá de boa. Mas quando você começa a ver o backstage, o que foi acontecendo, as promessas e tudo que não foi entregue, você pega um pouquinho de raiva e você meio que fica assim, por mais que esse negócio melhore, eu tô bolado e eu quero continuar bolado. E esse é meu sentimento com Cyberpunk. Então vamos falar aqui do porquê eu tenho esse rancor, de tudo que eu vi e lembro da época, de coisas que foram mostradas, foram faladas pelos desenvolvedores e que não foram cumpridas, e até artimanhas que eles utilizaram, a CD utilizou, para poder mascarar os problemas do jogo no lançamento, que sim, foi uma baita de uma rasteira no público inteiro. Então vamos comentar sobre Cyberpunk 2077. O grande anúncio e trailer de fato de Cyberpunk foi lá em 2018, onde a gente teve aquela apresentação de quase 50 minutos do game, e ali trazia diversas informações sobre o jogo. E só olhando para aquilo ali, cara, a gente já ficava extremamente hypado, era 40 minutos simplesmente de coisas incríveis que esse jogo parecia ter. E assim, hoje eu tenho esta vibe de que o Cyberpunk ele me deu uma ilusão de algo que a gente esperava, e que eu esperava pelo menos, que era Baldur's Gate 3. Pois é, a CD dava esta ideia de que o jogo seria uma liberdade tão incrível, que seria algo próximo que a gente tem em questão do Baldur's Gate 3, de escolhas, caminhos, ramos. A gente tinha esse sentimento, afinal, era um jogo baseado no RPG de mesa, e a CD sempre falava do quão era legal as escolhas, a profundidade, imersão, densidade desse game. One of the key things we try to focus on is, of course, give players control, right? Give players control of their character, the stories, the choices they make, etc. And that's something that we write really, really big when we create a role-playing game. You can choose your backstory, and all of that will actually even influence the way people perceive you in the world. Dava essa noção de que a gente teria muita opção, de que se eu trilhasse um caminho as coisas poderiam mudar totalmente pra mim. E no final do jogo, as escolhas são bem em pontos específicos e elas não têm uma grande alteração. Sim, tem finais diferentes, claro. Mas você não tem nem 10% do que é Baldur's Gate, por exemplo, que hoje é uma referência que a gente tem. And consequences. And we did them in the story, you know, anything should matter somehow. But now we can also say, okay, players have all of these different choices to solve a situation. So of course, there should also sometimes be some consequences, and not just on the gameplay side, how you solve it, but of course, you know, the story should react to it through going through these missions over and over again and always finding some new ways to approach them and some new ways to, you know, find interesting consequences, what to happen afterwards. Player has freedom playing the game. You build your character the way you want and you play the way you want. Eu me lembro disso na live de pré-lançamento de Cyberpunk 2077, ali os três pateta e um asno acreditando que seria algo nível hoje Baldur's Gate faz, com liberdade, estrutura incrível de jogo. Eu fico até rindo dessa época aí, porque hoje isso aí já é meio engraçado. Mas era essa noção que Cyberpunk dava pra gente.
Primeiro que eles avisavam que teria uma rotina incrível de NPCs, cada NPC com a sua atividade. Eram mais de 1000 NPCs que teriam atividades próprias. Isso lembrava muito a vibe de Red Dead Redemption 2, que tinha NPCs com rotinas, e isso deixava o mundo extremamente vivo. E quando Cyberpunk saiu, né, basicamente não existia, acho que não tinha um NPC com rotina ali que eu me lembre. Os NPCs eram bem porcos, era uma repetição bastante de moldes de NPCs, inclusive. Então você tinha NPCs ali bem semelhantes e tal. E sem contar que eles falavam que o mundo era extremamente vivo e denso, o que a gente esperava de algo bem detalhado. E na verdade não foi isso. A gente não teve o sistema de polícia bem feito até agora que saiu o 2.0. A gente não tinha detalhes básicos de jogo, como por exemplo algumas físicas de carro e tal. Coisas que você pegava jogos que não precisava nem ser da Rockstar. Jogos tipo Saints Row, ele tinha alguns detalhes. Jogos muito mais antigos tinham detalhes que Cyberpunk não deixou, porque simplesmente não teve tempo também. How the traffic would work in that city and how it would actually make the most sense, how a city like that would actually grow organically and you know how it would flow, how the traffic would flow through there. So it's actually really interesting to also just have that part of game development now as part of, you know, Cyberpunk 2077, because this will be very important for how people actually get to explore it themselves. To make the city feel alive. Exactly, yeah. A interface do jogo também parecia ser algo bem mais futurista e imersivo, já que tudo era na nossa HUD ali. Então a gente tinha coisas que a gente podia olhar na janelinha, né, e mostrava a previsão do tempo, ou até nos próprios vendedores, que a gente tinha uma visão como se fosse, sei lá, utilizando um óculos VR ali, que a gente tinha os itens pra comprar. E no final, o menu não era nada daquilo, eles foram refeitos para um menu básico de qualquer jogo. Cidades, NPCs, quests, nada era tão ramificado como parecia ser. Embora tinha coisas interessantes, o jogo parecia bem cru. E mesmo se você tirar a quantidade massiva de bugs que tinha em Cyberpunk em 2077, ainda sobrava um jogo ok e promessas que não foram cumpridas. Então o bug nem era o grande problema de Cyberpunk. Era sim algo que incomodava, mas se por trás tivesse algo muito incrível ou, sei lá, 90% do que eles prometeram, com certeza os bugs ficariam um pouco mais ofuscados, pelo menos nos consoles de nova geração. Era incrível também como os desenvolvedores hypavam muito bem o próprio jogo, talvez na inocência de que eles esperavam que de fato o projeto seria aquilo, e na realidade não houve tempo para implementar essas ideias, mas eles davam a entender que isso teria tudo no jogo, como por exemplo uma cidade extremamente densa, cada canto com coisas e interesses para você fazer, algo que na realidade era bem raro de você estar andando e ter uma atividade extremamente interessante. O melhor era que em uma das entrevistas, os desenvolvedores falavam sobre o começo do jogo, você pode escolher entre Corp, Street, Nomad, e como isso afetaria. E ele fala que, putz, deixa eu te dar uma resposta de 50 minutos, como se fosse algo mais incrível do mundo. Each of them actually defines the beginning of the story for the player. So you start in a completely different way than other life path, and you are slowly introduced into that story. You know a different people, you are in a completely different place in life, you're in a different place in Night City, and your story slowly, you know, you get involved into that whole thing with Chip and Johnny Silverhand, and eventually, you know, you will land there. But you actually start off being a completely different person. E no fim não mudava basicamente nada. Nada era lentamente apresentado. E sim, 25 minutos, meia hora, você terminava a quest inicial do caminho de vida que você escolheu. E você era jogado na missão principal normalmente. Pra não falar que não tinha nada, você tinha uma side quest pra cada um dos tipos iniciais que você escolheu. Era uma side quest bem simples e depois disso nada mudava. Lá na frente você não tinha nenhuma quest ou nada muito importante que fosse de fato exclusivo ali do caminho inicial de vida que você escolheu. Com exceção, claro, de escolhas nos diálogos, que isso sim poderia mudar uma coisa ou outra dependendo do começo. Mas nada era muito lentamente, ele servia como bem um prólogo básico e que só mudava porque você escolheu o caminho X ou Y. Fora isso, só nos diálogos mudava. Então Cyberpunk foi um jogo que soube fazer um excelente marketing, mas não conseguiu entregar nada. Apesar de todas as promessas, diversos adiamentos foram feitos, até de fato o jogo sair. E ainda quando saiu, o jogo não estava completo, faltava detalhes, polimento e muitas correções de bugs. E principalmente nos consoles. E aqui, pra mim, é um dos pontos mais altos ou baixos que a CD fez com esse jogo, que foi tentar enganar os jogadores. Isso aqui é algo que até hoje me pega um pouco. Eu acredito que esse aqui é um dos motivos que mais pesa ali o sentimento quando eu olho para Cyberpunk. E talvez pra CD Projekt. Talvez os próximos jogos dela, eu não tenha esse sentimento de rancor. Mas Cyberpunk ainda não sai.
Por quê? Quando o jogo saiu, bem, o jogo ele foi dado para a mídia revisar o game. Entretanto, eles decidiram não dar o jogo para as versões de console. Lembrando, a gente estava numa época de transição de consoles. Eu acho que eu tinha acabado de comprar o Play 5, devia ter uma ou duas semanas de Play 5, quando o Cyberpunk lançou, por exemplo. E assim, você mandar um jogo pra mídia onde a versão de PS4 de Xbox era uma das piores coisas que eu já vi na minha vida, era um tiro no pé pra CD Projekt. Eles tinham que ocultar o máximo daquilo ali. E foi isso que ela fez. Ela enviou para todos da mídia apenas versão de PC. E isso impactou um pouco nas notas. Em parte, sim, tinha muito hype envolvendo o jogo. Isso ofuscou a galera a notar os problemas além dos bugs que esse jogo tinha. Ou não sei, talvez o hype era tão grande que a própria mídia ficou com medo de pegar mais pesado. Tanto que eu lembro que na época ele teve uma nota 70 de algum grupo lá, que eu não lembro agora, que a galera ficou bem pistola com os caras antes do jogo sair. Todo mundo cego pelo jogo, deu bastante rage no site. Mas o que eu vi de reviews depois que eu fui observar, de coisas, bugs acontecendo no fundo e o cara dando 10 pro game, 90, foi muito bizarro. E eu também sofri um pouco do hate, porque na época, né, eu comentei que as reviews, da maioria das reviews que teve no lançamento, sugeriam muitos bugs, que o jogo tinha muitos bugs, e eu falava pra galera tomar cuidado. E meus amigos, o que eu tomei de hate naquela época foi bem engraçado. Muita gente fala, ah, tá sem patch de Day One, espera o patch de Day One, patch Day One, sensacionalismo e tal. Foram vários comentários reclamando. Bem, o patch Day One chegou em 2023, né? Desculpa, amigo, eu não resisti de te responder agora. Então, quando o jogo era praticamente injogável nos consoles, a CD decidiu mandar a versão jogável, porque assim conseguiria mascarar o grande problema. E aí faria o quê? Uma grande massa de pessoas comprarem o jogo no lançamento no PlayStation 4 e no Xbox. E isso, né, mascararia o problema até eles tentarem arrumar. Eu acho que eles achavam que conseguiriam arrumar, talvez, mas eles sabiam sim que a versão estava extremamente problemática dos consoles, senão o jogo seria entregue para várias outras plataformas. Então você começa a entender a quantidade de problemas, de promessas e de artimanhas para tentar mascarar o lançamento do jogo, para enganar o jogador, e por isso que até hoje eu fico muito ressentido com Cyberpunk, porque eu lembro disso vividamente, porque foi uma das maiores épocas dos jogos, assim, foi um dos jogos que eu mais vi um hype surreal, acho que, sei lá, talvez atrás de GTA 6 agora, eu acho que era Cyberpunk, cara, era um negócio muito absurdo, e você tomar um baque desse e você começar a ver ali, a movimentação da empresa, o posicionamento dos desenvolvedores, os trailers, as promessas, você não tem como não guardar rancor de Cyberpunk. Então, é isso, basicamente. É por isso que eu tenho um leve raivinha de Cyberpunk 2077. Eu entendo que o jogo melhorou, e sim, eles deveriam melhorar, não fizeram mais que obrigação, mas que bom que não abandonaram o jogo, que bom que, sei lá, você não sente esse receio, você hoje joga e tá feliz com o jogo, beleza. Mas é algo que, infelizmente, eu não consigo esquecer. CD Projekt, espero que isso não se repita nos seus jogos futuros.